dança que é um ameríndio, o eixo indígena, que estava aqui no Brasil antes da chegada dos negros e portugueses, que é o caboclinho, que é uma dança que representa a guerra e a alegria do povo indígena. Então o caboclinho se baseia em três tempos: o perré, que é a chegada, a guerra e o baião, que é o que vamos aprender. Porque o caboclinho trabalha, a maioria da dança, ela trabalha mais cintura. O caboclinho mostra a mesma coisa, perna vai cansar. Então vamos trabalhar um pouco do caboclinhos, a dança alegre, ela é rápida. E vamos usar um pouco do afro para trabalhar um pouco da parte indígena, da nossa cultura, que tem muita influência no nosso Brasil, até o pau-brasil. Então vamos começar a dança de caboclinho se baseando em círculo, que é o toré, e também em linhas de guerra. E vamos trabalhar as duas formas, e depois formar alguma coisa, beleza? Vamos que vamos formar um círculo aqui para começar. Thank you.
a máscara.